Tá bom, tipo. Vai. Vou desenhar aqui em mim, Eduardo. Veja, vou desenhar. Eu vou pegar e botar no coisa mais linda de mamãe, hein? É a coisa mais gostosa de mamãe, é? É? Isso, mamãe! Isso, mamãe! Coisa mais gostosa! Vai! Que foi? Assim. Que foi?
coisa linda de mamãe. O bebê mais lindo, meu Deus do céu. Bye-bye.